O VAR na cobrança de falta ali, o Marquinhos também por ali, o Teixeira, o Adalto também se apresenta, sai da bola lá o Adalto, vai ficar junto com ele também o Marquinhos, é falta ensaiada, atenção Marquinhos para a bola, correu, suspendeu para Edmilson Cenoura, tá na rede, gol! Falta garantia, na falta Edmilson, já abre o seu gol, mostra essa camisa bonita pra galera, aos 32 minutos do primeiro tempo, Edmilson Cenoura abre o marcador aqui do Verabão, cobrança de falta ensaiada, Marquinhos pra cabeça de Edmilson Cenoura, tocou no canto esquerdo da meta do goleiro Diego do Juventude, e agora no placar da Clube, 1 para o Mamoré, 0 Juventude. Clube. Antuir Silva. Jogada ensaiada, a bola pipocou na frente do Diego e o Edmilson Cenoura.